Olá, pessoal do nosso canal Arroba Nosso Lago. Sejam todos bem-vindos. Então, pessoal, hoje iremos fazer a transferência dessas plantas aqui. Na verdade, são três. Deixa eu pegar aqui a outra, né? Piegue. Aqui é o beijo, né? Que nós ganhamos da amiga Rejane, né? Agradecemos todo o carinho. Tá toda florida, toda bonitinha. E aí vamos transferir para esses vasos aqui. Percebemos que ela merece um caqueiro bonito, que ela põe umas flores bem delicadas. Essa planta aqui, gente, tem que ter todo cuidado. Ela exige... Ela é mais para sombra. É. E como vocês podem ver, tem umas flores até bonitinhas. Já tá colocando aqui... Aqui é tudo flores, né? Aqui já é semente das flores. Semente das flores, isso, né? Pronto, aí vamos deixar ela aqui, pessoal. Essa daqui é uma íris ambulante. Essa aqui. Nativa do Brasil. Ela põe uma flor muito bonita. Ela se destaca bastante. A durabilidade dessa folha, dessa flor, é por um dia. A exemplo, é se ela nascer, se ela brotar hoje de manhã, quando é no outro dia, já não temos mais. O privilégio dela é de ver só uma vez. Tem que correr logo, né? Pra ver logo. Tem que correr. Então, não viaje, me deixe pra ela colocar, não. Como pode ver, ela já tá colocando outra aqui. A coloração dela tem um aspecto de uma orquídea e ela é nativa do Brasil. Então ela é chamada de íris ambulante. Agora não sei por quê, porque ela no caqueiro não anda muito, né? É ambulante, né? Então, pessoal, como ela já tá com bastante... Ó, já tem outros aqui. Aqui é mãe, filha e filha. Não tem neta ainda, não. Só mãe, filha e filha. Vamos fazer a transferência porque ela está muito bonita e queremos que ela nos dê bastante folha ou flores, que ela é muito linda. E eu vou falar dessa outra, né? A minha beija-flor vai falar dessa aí. Essa aqui é Hérnia macrocarpa. Ela é da nativa da África do Sul. Ela, porém, pessoal, ela só pode ser regada uma vez por semana. E no inverno, é uma vez ao mês. E ela é uma espécie de suculenta, espinhosa. Espinhosa com odor, né? Não, aí ela libera, né? Ela tem uma... De vez em quando ela põe uma flor, né? Uhum. De um tom meio lilás para roxo. E ela libera um leve odor. Não é aquele fedor todo, não. Chega a posar uns urubus em cima, mas é suave. É isso aí, pessoal. Então vamos fazer a transferência para os caqueiros. E vocês vão acompanhar a gente com cada detalhe. Não esqueça de deixar o like, né? Ao assistir o vídeo. Isso. E comentar, pessoal, né? Assista os anúncios para ajudar o nosso canal, tá certo? Isso. Nós agradecemos com todo carinho. Com certeza, pessoal. E quando vocês... Se vocês assistirem até o final, deixa uma florzinha. É, isso mesmo. Para que a gente possa identificar que vocês assistiram até o final. Até o final. Ok? Valeu. Então, pessoal, é isso aí, ó. Toda vez que vocês fizerem a transferência, não soque muito a terra para que a planta não sinta
porque se socar muito, fica, as raízes vão sofrer um pouco. Deixa o terra um pouco solto. E ao fazer a transferência, é interessante regar bastante, para que a planta não sinta diferença da transferência, tá certo? E vamos que vamos. Estamos finalizando a segunda transferência. Agora vamos iniciar a terceira transferência da planta, que é para a gente mostrar para vocês. E daí a gente vê como é que ficou. A minha assistente, minha beija-flor, tá aí ao meu lado, sempre me ajudando, dando aquela força. Né, pessoal? Aí, ó. Ela que dá as coordenadas e eu obedeço. É isso aí, pessoal. Então, pessoal, já fizemos a transferência, né? Primeira etapa, que foi a transferência das plantas. E agora iremos plantar. Aproveitar, né? E aproveitar. Aproveitar? É, aproveitar o embalo. O embalo aqui, né, pessoal? Que eu tô. Hoje tá. Eu tô tinindo. Tá daquele jeito, né? Tá. Aí iremos usar esses caqueiros para plantar coentro, que também é o do nosso sustento. Aqui a gente tem uns pés de tomates, até já estão indo embora, né? Vamos replantar mais outros tomates. Temos pé de melancia e agora ela ama essa tenda aqui. Eu acho bacana, pessoal. E agora iremos, você está com a semente dos do coentro, né? É. Tá ali, pronto. Iremos... Aqui é a semente, pessoal, do coentro, né? Que nós podemos utilizar. Porque a gente prioriza em plantar aqui e fica mais fácil para o cultivo. Uhum. E para a gente cuidar deles. A rega não precisa se espalhar tanto. Como a gente tem o gato, e se também ficar no chão, ele pode querer adubar. E não é bom. E a adubação de gato não é essas coisas todas, né? Então, vamos acompanhar a gente fazendo isso aqui. Eu vou fazer uma mistura orgânica também, daquela muito top. É. E aí já volta. Pessoal, lembrando a vocês que a mistura orgânica, ela é essencial para um ótimo cultivo das plantas, seja verdura, legumes, para a planta florir. Então, ter um substrato é muito importante, é essencial para que possamos ter uma linda planta. Então, pessoal, agora nós iremos plantar o coentro, né? E nisso você tem que fazer uma estradinha, né? Fazer o que mesmo? Não, um frisozinho assim. Um frisozinho para colocar as sementes, né? Do coentro. Não pode ser muito fundo, pessoal, senão eles não têm dificuldade para nascer. Correto. Né? Minha beija-flor tá ficando sabidinha. Você vai retirar um pouco aqui. Do fazer a plantação do outro. Oh. Aí, gente, vão semelhando assim, ó. É. Oh. Bastante.
que coentro, quanto mais melhor, né? E depois vocês vão fazendo isso aqui, ó, com a terra solta. Não precisa cobrir muito, não, né? Porque ela necessita estar leve para nascer, porém tem que estar coberta de terra para germinar. Aqui, ó. Após 3 a 5 dias, já está nascendo. É, bem rápido. Aí iremos fazer um shotzinho acompanhando a germinação, o crescimento e o colhimento. Que é o bom, né? É o melhor. Pronto, agora vamos fazer a rega. A rega, coloca aí. A... Aqui? Sim. Um regador tamanho família. Isso, rega suavemente. Eita, é muito cuidado, hein, pessoal? Deixa o comenta, pessoal, o que achou do vídeo aí abaixo da gravação, né? Então, gente, ó. Após fazer a rega, iremos colocar ali no berçário. Eu vou mudar a posição dessa planta. Pronto. Bote mais junto, isso. Não precisa me dizer. Pronto. Papiro, tudo junto, com fruta, pede tudo. Tudo e acho. Pronto. Não será não. É, não. Só protege. Esperamos que vocês gostaram das dicas e também das transferências, né? E vocês também já sabem o nome de outras plantas, novas plantas. E viram também como é feito o cultivo do coentro. Do coentro. Algumas pessoas já sabem, mas outras tinham vontade de ver como é que é feito o plantio. Quem gosta sempre tá vendo esse tipo de conteúdo de plantar verdura, quem é? É Duda Camilo. Duda Camilo. É, um abraço para ela. Pra Duda Camilo. Um abraço aos nossos amigos, né, do YouTube. Do YouTube. Né? Ao Beto Nepo, que sempre fala no nosso canal, nos vídeos dele. Um pessoal, queremos agradecer aos amigos youtubers. Manda um abraço também à Ateliê da Graça, né, que foi monetizada. Isso, parabéns. Queremos parabenizar. Iremos parabenizar. É. O Ateliê da Graça, Gracinha. Nossa Gracinha. Beijos espalhados. Então, gente, não vamos citar nome a nome, porque são muitos. São muitos, é verdade. Então, quero agradecer de forma geral a vocês. Muito obrigado do fundo do meu coração. A Beija-Flor fala pelo dela. O coração do Beija-Flor bate bem rápido. Então, gente, muito obrigado mais uma vez, né? Espero que vocês gostem do conteúdo. Compartilhem, comentem, deixem aquele like que é relevante para o canal. Enfim, vamos encerrar por aqui com essas belas plantas. Amamos. Quando é no lago, é a beija-flor e o pescador, mas aqui é o casal de beija-flor. É isso aí. Né? Gente, para vocês, coraçãozinho e... Beijo espalhado. Fiquem com Deus. Tchau, pessoal.